pessoal, tudo bem? Olha só, hoje era para ter feito esse vlog antes da gravação, né? Porque nós estamos gravando aqui em frente à praia, na Praia da Costa, em Vila Velha. E tá um mormaço, o tempo tá nublado, mas tá um calorão. Então, ó, tô bem vermelha aqui, mas vamos lá, porque esse vlog hoje tá mais que especial. Hoje nós contamos na gravação com uma participação muito especial de alguém que manda muito bem na dança. Depois vocês vão ver a humilhação, tá? Eu vou passar no vídeo. Deixa eu apresentar aqui para vocês. E aí, gente, Bel, tudo bem? Satisfação minha estar com a equipe aqui, Vitória Regis. Obrigado pelo convite, Adriele. Galera que manda super bem aí da equipe. Obrigadão pelo convite. Gente, ele dança muito. Dança muito. Professor de Zumba. Professor de Zumba. Bel, quando você começou a dançar? Bem, em 2015. Já estou indo para quase 6 anos ministrando aulas de ritmos, especificamente Zumba. Sim. Fit dance, ritmos no geral. É isso aí, botando essa galera pra dançar aí, se movimentar um pouquinho. E Bel, gente, ele tem um espaço de dança, tá? Você atende academias também? Sim, atendo academias, projetos, tudo relacionado a dança, ritmos, eu tô dentro. Dança muito, gente. Dança muito. Obrigado, seu gente. Espaço de satisfação dança minha. Onde? Espaço de dança Bel Borba fica em Santana, tá bom? Próximo ali ao Colégio Castro Alves, fica pertinho na principal, todo mundo acha ali, tá bom? Gente, ó, acompanha lá, tá? Eu vou deixar aqui, olha, vou deixar aqui embaixo o arroba aí do Instagram, do espaço dele. E aí, gente, o cabelo, né, já tá destruído. Aí eu falei assim, gente, alguém tem um boné? Aí o Bel falou assim, ah, eu tenho um boné lá, mas tá com o meu nome, eu não tenho problema não. Gente, acabei de ganhar um boné, tá? Vocês devolveriam? Né? Olha, olha aqui, vocês devolveriam? Eu não Sucesso, vou devolver. Honra eu não minha. Vou devolver, uma hora tá na minha cabeça, acabou. Vou pegar pra mim agora. E de ritmo, assim, de música? Qual o seu estilo preferido? Assim, o estilo que você mais gosta de dançar, passar na academia, lá Legal. No seu espaço? Bem, como professor, né, a gente acaba gostando de vários ritmos. Mas tem, assim, especial, tanto eu, tantas alunas, de todos os ritmos, quando toca o funk, não tem jeito. Levanta batida, até de fundo, né, a batida. Levanta a galera, estimula, a galera dança mesmo. Quem de repente estava um pouco cansado, estava ali sentadinho, levanta para dançar, não tem jeito. O funk é assim, o melhor estilo para poder dar um astral na aula legal. Olha, agradeço, tá, a sua presença, eu sua participação. Obrigadão, super feliz. Hoje foi um dia especial para mim também. Né? Com certeza eu vou te chamar outras vezes, né? Porque agora eu vou explorar ao máximo. Estou ansioso. Já quero já que você manda várias coreografias para me ensaiar e dançar com você. Só que aí, gente, eu vou ter que ensaiar bem mais. Até aí, mesmo que a coreografia foi minha, mas eu fui desastre. Sei que o que ela tá falando é exagero. Depois você vê que não é exagero, tá? Vou estar contracenando ali na hora do vídeo, não tem? Tô fazendo como fala na. O ator é aqueles que fazem... eu que sou coadjuvante. coadjuvante hoje. E é isso, tá? Obrigada aí. Obrigado, pela participação, gente. Sucesso no seu espaço de dança. Aí, curtam aí, YouTube, Instagram. Beijão pra todo mundo. Um abraço, galera. Valeu. Tchau, tchau.